Ô, só comer tomate. Cuidado pra tu não cair, filho do ego! Manda pra quebrar! Ele tá bolado pra caralho! Vai entrar no mato de jeito! Ai! Caralho! Ó! Vai na fora! Vai! Eita, pneu barato da peste! Ó! Rapaz! Cuidado! Eita! Meu filho, aqui o espaço é pequeno demais pra esse cavalo aí, ó. É pequeno o espaço. Na vara! Ai! Caralho! Ah, vocês nunca não viram o Godzilla empinar de moto, tem um empinando aí, ó. Olha aí. Olha aqui, vou. Ai, ai, ai! Olha lá, vai, Godzilla! Rapaz, o bicho. O bicho é danado, hein? Olha! Molequinho! Na vara, cuidado! Olha o buraco, hein, Diego! Oi! Olha o buraco! Caralho! Ei! Grau! Olha o mané! Oi! Não, mano. Dá um grau aí, dá um grau aí. Dá um grau aí, arrocha. Telefone? Cadê? Ó, cuidado que esse telefone aí é 10 mil, viu? Pega aí, viado. Ô, rapaz, não joga não. Isso é 10 mil. Olha fora! Pega! Ô, caralho! Tira a moto da frente aí, vamos quer passar! Tira da frente, como quer entrar, meu filho! Na vara por aí não, hein? Ah, por aí não. Macetinho do acelerador, viu? Pra bicho ficar acelerando sozinho no alto. Ah, na vara! Garrou, molequinho, molequinho, é mais pra cá, hein? Tá vindo dois aí, ó. Cuidado que tá vindo mais um viado passando de moto.
30 cavalos da minha. Caralho. Sai do meio, olha o carro vindo ali de novo. Ué. Com o JP de Baracambi, ó, o gordinho lá, ó. Ih, rapaz, olha a orelha desse menino. Oi, oi, Peládia. Sai daí. Sai do meio. Pera aí, filho da peste! Ei! Para aí, meu filho, o homem só estudou o zero! Esse é o na roda! Ali, tu não sabe empinar, não! JP! Caralho, o maluco parece com o JP. Esse é o Navarra, segura, Navarra! Caralho! Molequinha sabrosinha, a cara do RL, hein? É a cara do RL, aquela brozinha. Acho que todo mundo já vai embora, molequinho. A tropa já vai embora, molequinho. Aqui, esqueci até da hora de trabalhar. Tchau, pessoal, encerramos por hoje. Cachorro! Daqui a pouco o cachorro.